E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Bem-vindos a mais uma live. E cara, hoje o Quack volta. Hoje o Caos, a lore, vai começar a andar bem mais rápido. E aí, gente, vocês estão bem? Deixei o love de hoje início da live. E. É isso. Como é que vocês estão? Boa tarde boa tarde? E aí, Reserte? E aí, Renezinho? Sejam bem-vindos à live. E aí, Batitinha e aí, Marco. Como é que vocês estão, gente? Sejam todos muito bem-vindos. Oh, hoje eu tava com uma canseira do caramba, quem tá acompanhando lá nos stories no Instagram tá ligado, mas eu fui lá, 11 horas da manhã, tomei um copo, uma xícara de café, uma xícara bem grande, na verdade, e eu tô animado, mano, realmente, café faz efeito, cara. Cara, eu tava com uma canseira do caralho, mano, tipo assim, agora eu tô bem, agora eu tô bem. Boa tarde, boa tarde, Isa, bem vindo à live. E aí Basquete, hello hello Basquete, I don't know if you speak Portuguese or English, I don't know your first language, but be welcome. Yeah, they come before the, the storm, man. I'm excited, very very excited. Quackity is, is cooking, Quackity is cooking. Vamos lá galera, o Quackity tá cozinhando, eu, tô, eu espero demais que hoje seja a live no canal inglês, porque naquele post lá do do QSMP, do, do, que mostra sete pessoas no deserto, Fala que vai ser no canal do Quackery normal, no Quackery inglês. Não no Quackery espanhol. Então, provavelmente, se ele abrir live hoje no Quackery inglês, vai ser relacionado a sete pessoas misteriosas. Que A gente não sabe o que, que é, a gente não sabe o que, que eles são, mas vai ser legal. É verdade, hoje é dia do amigo. Feliz dia do amigo, galera. Hoje é dia do amigo. Acho que eu postei em todos os lugares, ó. Eu postei a live no, no Insta, postei no Twitter, postei no Threads, postei no Discord. Acho que é isso. O Luso tá em live, ele quitou do Que Osampi, o que que deu? O Luso ele meio que tava muito muito ocupado, ele tava treinando para as para as las las veladas, eu acho, é, veladas de Alania, que é tipo uma luta que acontece entre streamers e tudo mais, é tipo um evento anual. Daí ele tava treinando para essa luta e e estava se mudando pra outro país e ele tem filho, então ele tava super sobrecarregado e daí ele meio que saiu do Que Osampi valor dele, mas pelo que a gente sabe pelo que a gente tava vendo, ele vai voltar Las Nevadas? Não, Las Nevadas é o, é o lugar lá do Quackery no Dream SMP Las Veladas é a luta não sei se é Las Veladas, mas é alguma coisa Veladas acho que é Veladas del Ano que é tipo, Veladas do, an do Ano não sei o que seria Veladas Evenings não sei, La Velada tá, então tá certo, tá certo é hoje que o Quack vai fazer live? Ele postou que vai fazer live hoje. Vou mostrar pra vocês o post dele. Mano, eu tô animado, cara. Eu tô muito animado, mano. que postou isso aqui, ó. Pra quem não viu. Pra quem não viu, o Quack postou isso aqui, ó. Amanhã é quinta-feira, 20 de julho. É, vou voltar da minha tour mundial. Porque ele tava viajando pra vários, vários países. Ele tava na Alemanha, é, Inglaterra e tudo mais. Daí, vejo vocês amanhã em uma live muito importante. Aqui, Cara, vai ser bem legal Vai ser bem legal Eu tô animado Vai ser bem massa Tour europeia, então Nem pra ele vir pro Brasil, né, mano Nem para ele vir pro Brasil Deideira, deideira Não vai conseguir ver hoje Aí é ruim, mas relaxa eu Vou postar as coisas lá no Twitter, acompanha lá o Twitter Que provavelmente eu vou estar tá Acompanhando tudo, tudo que for acontecendo Eu vou postar lá no Twitter pra vocês é, Verem Atualmente eu tô bem inativo lá no Twitter, galera, eu acabo não postando muito clipe mais, mas é porque eu tô bem cansado e tô fazendo várias outras coisas, então eu tô meio sobrecarregado. Mas eu vou voltar a postar certinho as coisas lá. Lembrando que eu não sou uma conta de updates, então tipo assim, se você quer update sempre, segue a Fofok e tudo mais. Eu só posto porque eu gosto muito. Come to, come to Brazil, ninjas. Ok, ok, I'm going to Brazil. English, oh nice, nice basket. Be welcome to the stream. I, I don't know if you are, you, if you watch past streams, but be welcome, basket. I, I, I'm glad that you are here. In uh, the stories of the Instagram, I'm starting to make some stories talking in English, but it's just some of them. Uh, in the stories that I talk in Portuguese, we have the the description that can be translated in the in the Instagram. Eh, uh, tomorrow guys, tomorrow will be the totally English stream. Tomorrow I will be not be I will not be able to I won't be able to talk in Portuguese. E aí, Bolinho, bem-vinda à live. Como é que você tá? Bem-vindo, bem-vindo ou bem-vinda? Ah, uh, pro Brasil. Vou irei para o Brasil. É, vou ao Brasil. Me amigos. Não sei, eu tô, fingindo que tem sotaque que não é que não sou brasileiro. Hello, hello! Be welcome to the stream, guys. I don't know if you... if you... I I always try to talk in English if you when you talk with me in English, but be welcome. I hope you enjoy the stream. We're just talking about the QSMP. Here in the stream today, it's bilingual, so sometimes you talk in Portuguese, sometimes you talk in English. When I talk in Portuguese, it has the subtitles, okay? So you can understand what I'm talking, what I'm talking. And that is it. I am English. Oh, let's go, let's go. Em uh, Brazilian, I'm uh, migrating my content to English, so sometimes I talk in Portuguese yet, but in the future the stream, streams it will be entirely English. Tá indo bem? Valeu, valeu, Pedrinho. Valeu, valeu! Como é que vocês estão, gente? Como é que foi o dia de vocês? Ah, o meu foi bem cansativo. Eu dormi pouco essa noite. Tipo assim, eu... na verdade não foi pouco, mas tipo assim, eu dormi menos do que o comum, então eu tô bem cansado. Tomei café, mas preciso dormir mais cedo hoje. Eu definitivamente preciso dormir mais cedo. Mano, o oh, Love já é muito bom, cara. Acordei passando mal. Aí não, hein, velho. Melhoras, mano. Não sei o que você tem, mas melhoras. Toma bastante água. O meu dia foi Honkai Star Rays, tô me viciando nesse jogo. Você começou a jogar por causa da live patrocinada do Forever? Eu vi que ele fez uma live patrocinada, mas não assisti nada. Eu já jogava Ronkai um pouquinho. Foi? Olha, então a propaganda do Forever funcionou em tu, hein? Vambora, vambora. Eu tô pensando em jogar em live. O que vocês acham? Eu não tô patrocinado, mas eu amo esse jogo. Tipo, qualquer jogo da Mihoi eu gosto bastante. Menos Ronka Impact. Ronkai Impact eu não curti tanto. Mas Ronkai Star Rays é muito legal. Joga? Hoje a gente pode jogar, então, hein? Hoje a gente dá pra jogar Ronkai, hein. Hoje iremos jogar Ronkai, então. <laughs> Pior que ele me viciou em Cookie Clicker. Ah não, cara. Tô meio cansado porque fiquei vendo live do Bad Borrilo, mas tô bem. Ah, o Bad Brill faz muita hora de live, né? Eu, eu vi uma galera no, no Twitter falando que o Bad Brilo não deixa os ADMs dos updates descansarem. Uh, guys, but don't feel, don't feel that you cannot talk in English in the chat. Uh, if you want to chat with me in English in the chat, I will answer you with totally pleasure. So if you want to chat with me, ask me something, just let me know in the chat and let's go. Jogar vai ser. Mano, muito legal, cara. Roncar é muito massa. Esse de roncar ser real. Eu tava vendo, a BGS postou assim que acho que foi meio dia que eles postaram. Na BGS desse ano, o stand do Genshin e do Honkai vão estar tá o dobro de tamanho, mano. Se liga. Ó, Royal Versus tá de volta o BGS. Seus games de maior sucesso, Genshin Impact, Honkai Star Rails e ZZZ, que eu não conheço. É, um, um stand do dobro do tamanho da última edição. Eu, eu tava lá no, na última edição, no stand deles, que foi esse lugar aqui, e cara, já tava bem grande. O dobro, então, mano, vai ser muito foda, cara. Porque, ó, eu vou mostrar. Já viu o replays? Eu vi, muito legal, cara. Tem uma área gigantesca do... do, do como que é o nome? Tem uma área gigantesca do... QSMP, mano. Eu já eu mostro pra vocês. Eu acho que era esse aqui. Aqui, ó. Genshin. Muito legal, cara. Eu comprei bastante coisa lá. Depois eu mostro em um stores. Vocês querem que eu mostre no stores as coisas que eu comprei lá no stand do Genshin? Salve, salve, Stopper. Bem-vindo à live. How long do you do the lives? The, the duration of the stream, or how how long uh, the years that I've been streaming? Uh, usually, it's two hours my streams. Usually, two or three hours. Rarely, it reaches uh, four hours. But I do streams since since uh, two thousand and nineteen, I think, or two, thousand twenty, I think. Yeah. Boa tarde, boa tarde. Laranja, como é que está? Bem-vindo à live. Mian, bem vinda à live também. Hoje é live inteira em inglês? Não, não. Hoje é live bilingue. Lives inteiramente em inglês são só na sexta-feira, galera. Então amanhã. Uh, eu estou expandindo em inglês porque tem gente no chat que não entende português ou fala primeiramente inglês. Então vai ter momentos que eu vou estar tá falando em inglês e tudo mais. Se uh, any tem alguma let me know, guys. Feliz dia Amigo, Happy Friends Day. I don't know if the Friends Day is just in Brazil, I think yes. Yeah, I don't know. I think the Friends Day that we are talking about is just in Brazil. Ok, uh, o que eu tava falando é que eu perguntei se vocês curtiriam, mostre. Vocês curtiriam então, eu vou mostrar depois no, no, no Stories lá do Instagram os bro os broches e chaveiro que eu comprei na que eu comprei na na última BGS foi bem legal mano olouco oh, oh, louco! Mockingbird Drill just subscribed with Prime Hi Ninja I've known you for that long OMG Two so, muffins Thank you so much Mocky Thank you so much Thank you, thank you. Te quero mucho. Muito obrigado. Não, muito obrigado. Muchas gracias. Uh, I just mixed up Portuguese with uh, Spanish. Uh, muchas, gracias. muchas gracias. I hope you are enjoying the stream. I hope you were, you are happy here. If you, if you don't, just let me know. Uh, you use use your, your feedback to improve the stream. <coughs> Mano, hoje vai ser legal. Hoje El Quacre retorna. Today vai will be very, very exciting. Uh, El Quakri will be returning. And it will be awesome. Boa, boa. Junta grana pra comprar o PC que vai valer mais a pena, Urs. E valeu, mano. Obrigadão, velho. Obrigadão de verdade. Eu queria, na verdade, deixa eu pensar. Eu quero recomendar uma live de uma pessoa. O Mocking, o Mockingbird que tá aí no chat, ele faz lives. Ele, ele quer, eu acho que Mocking do, do you want to, to become a content creator, right? I I think I read in I think in your Twitter, I think. You want you want to become a content creator, right? You you want to to work with content creation. That, that is your, your goal. Essa foi a pessoa que comentou lá na live do Forever? O Mocking? Eu não sei o que, que ele comentou. É porque muita gente comenta lá. Que ele te mencionou? Não, não, não. Uh, não, que a pessoa que comentou lá na live do Forever que, que o Forever foi lá e me mencionou foi outra pessoa aleatória. Alguma, alguma pessoa dark. Tinha dark no Nick. Eu nem lembro. A pessoa nem deve me conhecer. Yeah, ok, ok. So guys, uh, follow Mocking eu shout out him ou uh, yeah i think he, yeah, i don't uh, you, you yeah i don't remember your pronouns but i think he was they i don't know let me let me, me share let me share okay okay it's, it's okay sigon um mocking o mocking é foda foda Sigam, sigam ele tá fazendo mais lives ele fez uma live ontem uh, muito muito legal e ele é da comunidade do QSMP, então vocês vão poder conversar sobre o QSMP. Ele faz live em inglês e espanhol, tá bom? É muito, muito legal. Tá aparecendo aí o canal dele no chat, só clicar no coraçãozinho que vocês vão ser notificados quando tiver a próxima live ou vocês estiverem na Twitch. Uh, eu vi uma pessoa comentou sobre o Wilbur aqui no chat. Uh, e fiquei na dúvida quando ele volta. Você sabe, tem gente falando que ele volta só em outubro. Porque ele tá em outra tour outra tour musical dele lá. I love you so much, too. You you will become a very good content creator. You'll be amazing! Ninja, o que você achou da animação da, do Black? Gostei, eu amei. Pera, qual do. Como assim, a animação do Black? A animação do Aikidai? Pera, aí, se for outra animação eu não vi. Eu vi aquela do Aikidai Eu do Thanatos E falando nisso, a gente vai assistir a animação hoje, tá? Porque o, a, o VOD ficou mutado, daí eu não consegui postar a meu react. Então a gente vai assistir de novo. É, agora sem som. Tipo assim, não vai ficar com som no VOD. Vocês vão escutar o som e tudo mais. Mas é, agora vai ficar safe, sabe? Acho que vai, vai dar bom. O, Igor, o Wilbur vai para todo lugar menos o Brasil, mano. Esse é muito legal. Eu imagine ele num Rockin' Hill, mano. Não, não. É Rockin' Hill? Ou Lula Palusa? Não sei. Não manjo. Thank you. You're welcome. You're welcome, walking. you You awesome. Thank you so much. Uh, o tour acaba em outubro, agora se ele vai voltar a é outra história. Imagina se ele faz mais um tour. Ia ser louco, hein, mano. Ia ser doido. O cara entrar em mais um tour e só volta ano que vem. Animação que eu lhe mandei na DM. Eu acho que eu já vi, não lembro. Eu, eu não vi. eu vi, só que eu tava na academia. Não, pera. Não, eu te respondi, não lembro. Não lembro, mano. Eu vi uma. Eu vi que tinha o Royer e, os, e o Forever cantando, mas não vi nenhuma animação, não. Ah, eu vi sim, vi sim. Eu respondi, pô. Eu falei muito bom. É uma conversa do. do, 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 do Forever do, do Celtic muito bom. O que, que eu ia tava falando? É, não lembro. Imagine if he acaba o tour e acaba o kiss and pee. acho que não, no. Ele só vai voltar muito, muito lost. Hey ninjas, how are you? So about that cancer that I had mentioned uh, to you, I really uh, but I, I I really have cancer, but I'm undergo undergoing a treatment. And everything's fine. I love your lives and make me happy I keep it up. Thank you so much, Mallory. And I'm happy that you are treating. treating. treating? I don't know. You are you are taking care of the It'll be everything fine, okay? It'll be everything fine. We love you, and I'm glad that these streams uh, make you happy. And if you if you want to chat, want to talk with us, talk uh, to chat with us, just just talk with us and let let us go. Let's go. All the love for you, man. We love it, we love you. Quanto mais ou menos o Wilbur volta, tem gente falando que é em outubro só, galera. Não sabemos data e tudo mais. Acho que o Wilbur só volta em outubro, é. Pretty sure uh, the phrasing you're looking... Yeah, I'm happy you're getting treatment. Yeah, treatment. Yeah, I, I think I mixed it up with Portuguese. I mix it up with forte, Zé. Yeah. I'm happy you are getting treatment. Tratamento. Treatment. I don't know if I. If let me see the pronunciation because essas this words are a little bit difficult. Treatment. Yeah, it's correct. Right. Posso mandar uma animação triste? Pode. Você já assistiu o clipe hoje? Ainda não, não. A gente já tá conversando um pouquinho. Uh, vendo como é que tá todo mundo, se está todo mundo bem. Uh eu tenho que eu, tenho, eu quero reagir de novo e mostrar pra galera aquela animação do Ekdai, do Thanatos. Eu acho que tem gente na live que não viu ainda. Guys, uh you were the last you all were in the latest stream. I don't know if it, I'm I, I don't know if the if I'm saying is right because of the war and was it's a little bit difficult for me. Yeah, yeah, see, Animação da da é muito legal. Guys, I'll show you uh, later this stream, I think in 10 or 15 minutes. I'll show again an animation that people uh, the community of QSMP made and it's amazing. I really want to show you because I it's incredible and it's very short, it's 2 minutes, so it's okay to show again and it will be amazing. Vai dar para pedir músicas hoje? Eu ainda não sei, acho que não, não sei. Fiquei na live. Eu acho que se eu for abrir vai ser mais tarde, não por agora. É, mais tarde eu abro. Mandaram uma animação triste, tá. A Mian mandou animação triste. Vamos ver. E eu já vou chorar. Não vou chorar não, mas tipo assim. Já vou ficar meio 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 assim meio abalada. Vamos lá. Animação triste. Quick a little wanna flip animation. Vamos lá. Kid. Why? This is like a clickbait, the people will start to watching the thing and what? Uh, oh, uh, uh, a quick little animation of Wanna And then. Why? This little. This, li this literally. A clickbait for making everyone sad. Oh, no, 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 no. No, no, no. I'll cry. After the stream, you are all evil, guys. Virou um. Co uh, ah não, Marco. Ah não, Marco. Não, não creio que o livro. Não, não, não creio, não creio. Nossa, não ironicamente tocou na ferida que eu nem sabia que existia. Cara, melhor não pensarmos, gente. Melhor não pensarmos. Tem uma mó triste dos ovos cantando How, how I Grow Up, I Grow Up, Grow Up. Hum, interessante. Se tiver, manda na DM, eu não, não vi assim não. Ontem eu não achei muitas lives não, galera. Ah, Por enquanto que não tá rolando muita lore no que Kiosan Pi. O que vai voltar hoje, né? Vai começar a rolar de novo lore. Eu tava, não tava assistindo live. Eu acho que faz mais de uma semana que eu não vejo nenhuma live assim, tipo, do início ao fim. Então, porque eu tô rushando pra ler livro. Porque eu tenho que terminar de ler uns livros. Então por isso que acaba que eu não tô postando muita coisa no Twitter. Mas eu acho que hoje eu volto a ver live, sim. Acepta a verdade, Ninja. No, no, no. Uh... Vocês estão assistindo a visão de quem? Eu geralmente assisto a, a visão do Selbit ou do Forever. Que é a galera que mais tá envolvida na lore, né? Quando eu assisto também a é do Tazer. Muito bom. E quando não tem nenhum BR, eu geralmente tipo. Ou não assisto live. Ou assisto a live do bad boy. Ou do Royer. What is your Instagram? Uh, is the name is the same name of here, but the link is in the chat here. It's Ninja uh, Gu Guitan. Is Ninja uh, Is a is a Brazilian name, Gui. Is Guy, Guilherme, Guilherme. But I will change the name in the future, okay? Uh, my, name, my nickname is. When I migrate myself, uh, my, my content to English, I will be changing my nickname for another and very, very much simpler than Ninja Guitan. It will be better. But I cannot reveal the name yet. But it will be, be, be amazing. As quando? Não tem data ainda. Pera, aí, acho que tá repetindo música. Vou botar mais uma skincelove de agora, hein, galera. Ah, não sei, pera. Acho que é brabo. Posso fazer nada, gordinho gostosinho. Crave enough to fight the creatures that you have to fight beneath the face each night to be a Bernal. Senator, I will have Cara, em todas as redes sociais, né, na moral. Mano, é muito. Tipo é, assim, eu, eu, eu geralmente não choro, mesmo que foi a coisa mais triste do Minecraft ou do, de qualquer coisa. Em live eu não consigo chorar, mano. Mas, tipo assim. Cara. Doideira. Eu acho que, tipo assim, mesmo offline eu não consigo chorar. Eu choro procuro por coisa besta, mano. Tipo assim. Ah... Uh... Raramente eu consigo chorar, velho. É bizarro. Mas, tipo assim... Doideira. Gente, eu entrei no momento errado. Oh, a gente tava vendo uma animação muito triste. Esse é o contexto. Esse é o contexto. Ó, sigam o Twitter do cara, hein? O criador. O criador da animação tá aí. O link do Twitter dele. Acho que o Twitter seria a rede social principal dele, né? Sigam ele aí. É isso. Vou seguir o Instagram dele para aproveitar aqui. Muito, muito legal, cara, na moral. Se eu sofri eu vou fazer todos sofrerem juntos. Não, não foi esse, esse. Não, não foi essa a ideia, não. Eu não sofri. Eu tô, eu tô, tô mostrando porque recomendaram e eu gosto de mostrar as animações do sempre É só isso. Eu não tô falando... Ah, eu vou me vingar de vocês, galera. Não é isso, não. Sai fora. Eu, é, eu, não, eu não choro porque eu não. Eu não, não sou tão assim... Eu não consigo demonstrar tanto, velho. Eu choro para coisa muito, muito besta. Tipo, muito, muito besta. Depois eu conto histórias quando eu chorei. Cara, eu, às vezes eu consigo... eu não consigo aguentar e eu choro pra caralho. Mas tipo, é, é coisa muito específica. Não é nem por tristezas, cara. Eu vou no banheiro. Se vocês quiserem eu conto essa história depois do banheiro. Vou tomar uma água também. Daí se vocês tiverem mais animação, manda aí, na moral. Manda aí, manda aí. Se tiver, se tiver animação triste, melhor ainda, hein? Já volto, hein. Sem baderna, sem baderna. Ô oh, louco! O oh, louco! Oh crazy! Oh crazy! Yeah yeah. Pelavanosso, no celular tá encharcado. Como assim? Como assim? Uh, mandaram um clipe engraçado forever. Legal, legal. Pera, esqueci, é legal. Pera, tem uma animação do Richardson. Pera, isso que eu quero ver também. Manda, manda mais, galera, manda mais. Uh, tem uma aqui de 4 minutos, velho. Caraca, velho. O AD acabou, galera? O AD acabou? Todo mundo tá me escutando? O AD não acabou, vou te contar, viu. Então, como, como você está me escutando, hein? Como, como? Tem no Twitter, Urso. Eu acho que eu não vou mostrar, não, porque a maioria da galera já viu. Mas tem lá no Twitter. Se tu. Acho que. Se alguém tiver o clipe, manda pra ele aí, galera. Pro Urso. Leitura labial, faz sentido, faz sentido. Bom, é. Ah, história. Mano, tá ligado aquela, aquele negócio que aconteceu comigo? Que, que eu tava lá na academia fazendo exercício e, tipo, o, a, o equipamento batendo minhas costas? Daí, já tá já tá bom as minhas costas, tá bom? Já tá bom. Ela, tipo, só deu um arranhão e tudo mais. Mas já, já tá bem melhor. Então, é, tipo assim, é nos momentos desses que eu choro. É. Mas não é porque, ah, eu chorei, vou chorar de dor igual um bebê. Não é isso. É tipo um bagulho assim. Eu sempre vou na academia no, no, no horário das 6 horas da manhã. Por quê? Porque eu não gosto de, tipo assim. Uh, ir num, num lugar, num momento assim que tem muita gente. Porque acaba atrasando e eu não gosto de chamar tanta atenção. Então, tipo assim. Não no sentido assim, nossa, eu sou muito famoso, todo mundo vai pedir para tirar foto. Não é isso. Ninguém ninguém tira foto comigo. Nunca foi reconhecido na, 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 na rua. A questão é que, tipo assim, não, eu não gosto de chamar atenção. Então, tipo assim, no momento que aquele bagulho desceu, bateu nas minhas costas, fez um barulhão, aquela sensação de tá todo mundo me olhando e eu ter passado aquela vergonha, véi, começou a dar uma vontade de lacrimejar, de, tipo assim, tipo, porra, não sirve pra academia. Sabe? É, deu essa sensação. É tipo cair em público. É, exato, eu choro, eu, eu, mano... Não sei, cara. É tipo isso. Eu nunca quase choro pra coisa triste envolvendo... Uh, lore de série ou série de TV, só se eu tiver muito, muito imersivo, mas, tipo, geralmente eu não choro para essas coisas, eu só choro por tipo, momentos, assim, muitos aleatórios e específicos, tipo, academia. É, tem que rir mesmo com dor, e ter que rir mesmo com dor para não chamar atenção. É, exato, tava, tipo, assim, ah, foi tranquilo, galera, Des desculpa aí, tá ligado, porque... É, foram lá e liguei o equipamento porque. sei lá. Me ajudaram lá, né? É de vergonha ou é de desconforto? É, exatamente. E, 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 e eu ia ter uma crise de riso, tipo, eu fico rindo de nervoso, entendi. E yeah, é, isso é meio estranho, Esther. Tipo, a galera olhar pra mim e tudo mais. Pior que nem estavam nem olhando pra mim. Tipo assim. É, eu nem, nem sei fiquei, nossa, tá todo mundo olhando, não É tipo assim, eu, a minha mente é assim Com certeza estão te olhando, Guilherme Começa a chorar agora, sabe É tipo um bagulho assim, é a autossabotagem, sabe É tipo um bagulho assim Na verdade, é, poderiam nem estar olhando Ó, vamos ver aqui a animação da, Do Miss Click da Mariana No arco do, do Miss Click Foi quando a Juana Felipe morreu Vamos lá It's basic, but oh, uh, yes, I'm doing, doing my best. I'm camaro. doing my best. I think in two days. ¿cómo se dice en how, how can I say miércoles. tomorrow, tomorrow on English? This day, listen. This day. Wednesday. L Monday. Monday. No, no. Tuesday. Thursday. No, Wednesday. Wednesday. When Wednesday. Okay, on Wednesday we will appeal. Sex appeal. <laughs> okay, Push. on Wednesday we will appeal for Juana Flippa. On Wednesday, slime and me will fight. For the life of our Dow. É, no, no, no julgamento. First thing. Because first thing. Porque first thing. P2. Because ok. Espérame, me para poder também traduzir os. Because first thing. First thing. Porque <laughs> first thing. First thing. É muito bom essa animação, primeiro. cara. The angel son of God. El ángel hijo de Dios. The angel son of God. He... Nos debe. ¿Cuánto nos debe? ¿Cómo se escribe? Nos debe. Nos debe. Nos debe. us. Ah, eh, Nos debe. The angel son of God owes us. El ángel hijo de Dios owes us. No, no. Tu culo. <laughs> tu culo. The angel son of God. Owns us one life. Daniel hijo de Dios es dueño de una vida. ¡Ah, estás pendejo! ¡Puta madre! No. El ángel, hijo de Dios, nos debe una vida. The Angel son of God owes us a life. And it was misclick. I, uh, yes. Uh-huh. Tá. And it was oh, eu vi já. lá, a Juana Filipe morreu. As duas vidas da Juana Flipper foi perdida por Miss Click, né? Até, a, foi isso, não foi? Todas it na was teve que não me. foi? I'm sorry, guys. I don't. I don't, want, I don't wanna hate because I. It, it wasn't my fault. Lo hice sem querer. Lo hice sem querer. I did it unintentionally. I did it unintentionally. Lo hice sem querer. Ok. To no, y no ]3. me importa no, si me intentan tirar hate porque yo puedo contra todos ustedes, hijos de su puta madre. mother. No, no, no. <coughs> Estamos muy agresivos. No, joking, joking. Eh, bromeando. Bromeando. Bromeando, bromeando. bromeando. <laughs> <laughs> joking, joking. Mexican jokes, Mexican jokes. The humor The Mexican humor is a little bit weight, pesado, a little bit heavier, a little bit darkness, and something like that. Bromita, bromita. That's all. Wednesday. El miércoles iremos al jurado contra el abogado, cuacity, para chingarlo. On Wednesday, we will go to the jury against the cuacity lawyer to fuck him. Again. On Wednesday, we will go to the jury against the Quakete lawyer to fuck him. That's all. That's all. Wednesday, guy. Wait for it. Poggers, Poggers é yeah, muito, muito muito fofinho velho, essa animação, cara. Muito fofinho. Agora tem esse clipe aqui do Forever. E parece que ele tá cantando alguma coisa assim, sei lá. <laughs> muito bom. Vamos ver. Aqui. Eu não sou ga... Hi, welcome back to the stream. How's it going? We're just uh, seeing, watching some clips and watching some animations and let's go, let's go. <laughs> Ele entrevendo no banco, Pensando mano. Nela. Forever singing, guys. It's Você fun to watch the clip, because in this stream it has music, but now it's just his, son, his, his voice. I'm a vagabond, I'm not a delinquent, I'm a poor guy, and I sleep on the beach! Oh, a What? Watika974 just louco. subscribed with Prime. Thank you so much, Wateka. I was confused, thinking, whoa, that's, that alert was in the Forever streamer or mine? Thank you so much! Thank you so much for the prime. I hope you are enjoying these streams. I I want to make more English streams with the time. I will be able to do that. But for now, it's just on Fridays. So today it will be the bilingual, so I will sometimes talk in English and sometimes talk in Portuguese. But tomorrow it will be entirely in, in English, on Fridays. And thank you so much. Uh, I, I appreciate I appreciate a lot. Thank you so much. Uh, Thanks, Hydration, Hydrati né? let's go, let's go. Eu vi, mano. O Forever mostrou uma bala de fuzil que ele, tá, que ele encontrou na casa dele tipo, bala perdida. Que doideira, cara. E aí tem essa animação aqui, galera. Ó. Não sei o que, que é, mas vamos ver. It's Richardison, I think. This animation. Albers. Amazing, amazing. This style of this animation is amazing. Yeah, it's Richardson. I think, yeah, yeah, it's Richardson. It's a it's a very, very Beautiful animation. I think it doesn't have any connection with the lore. It's just a uh, animation about the, the egg and the dragon and very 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 cute. I uh nice. Should <coughs> I music? Let me just play the music. Here you're welcome. Uh, now I can see all of your all of your old streamers. Ah, oh, relax, no problem. I, wh wh why? The, the old stream is locked for non subs. The, the the old streams is locked, guys. I didn't know that. I have to unlock. I don't know, but I wanted to sub anyway. Ah, okay, no problem. I think the Classified. the vods is uh a public for everyone, and we have a channel on the YouTube where I post all the vods. If you want to watch the, the vods, the vods channel is that link there, uh or basically this this channel here, and I I I, I I'm posting all the vods here, and I'm glad, Wateka. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Não tá bloqueado, não? Ah, ainda bem, também, tá ainda bem. Quá, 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 quá. Quá, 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 Oh, eu, eu, não sei se, eu não sei se vocês viram. Eu vou postar aqui agora. Mano, esse aqui. Esse. esse. Véi. vê Vé, esse. Eu vou mostrar pra vocês já, já, pera. Tem um, Tem um gif. Deixa eu ver como que eu vou abrir esse negócio aqui. Eu tô ficando maluco porque é maluco o Gente, vocês já viram esse GIF aqui, velho? Velho! Vé? Tava num servidor lá, esse emoji. Eu não... Alguém já viu esse GIF em algum momento? Eu encontrei esse, esse emoji num servidor é, do Quackery Info. Tu colocou no Discord? Sim, velho. Nossa, muito bom, na moral. Eu vou, eu vou postar lá depois no Twitter pra vocês verem também. O que é isso? It's, it's a, Ah, não sei, não sei. É um GIF que eu encontrei no servidor do Discord. It's a GIF that I found in uh, the Discord server Quackery Info. It's not a GIF, it's an emoji. But I transformed it into the GIF. É... Amazing, amazing. Tô achando, tô, tô achando que estão me chamando, mas não tão Aí é foda, por Eu vi hoje. Com, eu vi, eu vi, vi hoje com você lá no score, mano. Na moral, cara. Muito doido, cara. Muito doido, mano. Chat, vocês pensam que o Forever vai ficar com quem? Com o B de Barreiro, Max ou, ou ninguém? Cara, não sei. Eu, algum dos três vai ser né o Fiusa, uh, Bad Boy Halo. Eu acho que o Fi, acho que o, o Bad Boy Halo ele meio que começou a ser mais ativo depois que ele viu as fotos do Forever com hein? Lá em Paris, ah Paris. Talvez um membro novo. Acho que BTS não, galera, mas talvez Coreia. BTS não, mas talvez Coreia. Ah Paris. Acho que o Forever não vai ficar com ninguém. Aí triste, hein? Aí ele vai ser a a velha das gatas. Igual ele fica usando a baguera? Acho que se ele quiser, ninguém acha que vai ser bem mais lá para frente. É, eu acho que ele vai enrolar bastante. É o véio dos gatos, na verdade, né? Será que um dia, não, eu não quero muito ver o Forever virando o velho da lancha de alguém novo da série. Será? Paris is P? Really? I, I I never go I never have left Brazil. I think I, the, the only country that I have gone it was Argentina, but it was for like a, not for the country in, In, in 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 matter matter I don't know. Uh, not for the quantity, I was for the. How can I say that? I have to see the translator. Cather the waterfalls for to see the waterfalls the. The devil's throat. The devil's throat. There is a. Let me see if I can show you here. I I was here. Uh, I think it was in two thousand nineteen. I've gone in this place here. Uh, the name is Devil's Thro Thro Throat. Uh, garganta do diabo. It's this place here. Ah, uh, yeah. I think it's that place here. Yeah, yeah. It's that place. It's that place. I was here. In when where my mouse is? I was here, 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 and I've gone here. This is the, the place that I have that I've gone, uh, it's in Argentina. Uh, it's the Devil's Throat the name of this place. A Garganta do Diabo. Devil's Throat, Garganta do Diabo. <coughs> que doido sim, é tipo assim, cara, como isso é bizarro quando você aparece tá aqui. Você vê toda essa água caindo e, tipo assim, você imagina, velho. Que esse negócio não para de cair a água. É tipo 24 horas toda hora caindo água. É muita água que cai aqui, mano. É bizarro. Como que, que o mundo funciona? Sei lá, velho. <coughs> <coughs> Aí, tô morrendo. Uh, minha ma megalofobia apitou. Mas que lindo. Uh, devil palm. I don't know. I I, I think not. I devil palm a, is a different meaning. I think. Let me see. Nope. Devil palm is like this thing here. It's like really the tr the thrust. Let me see. How can I? What is the pronunciation of devil thrust? throat it's throat i was saying it wrong throat The De devil's throat yeah that is it essa música é muito boa é muito boa é uma paródia acho que do Steven Universe Só que baseado no Undertale, né? A do Steven Lynch é muito boa também. Cara, muito, muito bom. Tem uma lá do Hora de Aventura. Muito boa também. Mas o Bad Boy Halo está a manipular o Forever. Vocês acham? Acho que não. Acho que ele vai mais devagar, porque ele percebeu que o Forever só quer as pessoas que ele não consegue, sabe? O, Forever, o Bad Boy ele percebeu que... Ele, ele não vai conseguir ir atrás do do forever querendo ele vai ter que meio que se fazer de difícil. Uh, o Luz não saiu do que do que não galera parece que ele vai voltar ele só não tava tendo tempo ele tava se preparando para uma luta ele tem filhos é, e ele tava mudando de país então tipo assim ele tava sobrecarrega, sobrecarregado igual o o o Cameto tá galera para quem não sabe o Kameto ele é tipo ele, ele tem uma. Tipo, como se, é como se ele fosse o dono da Laude sabe? Laude empresa? De esportes? De lá lá em, Porto, lá em Portugal, não. Lá na França, ele tem uma empresa gigantesca. Então, a galera não tá jogando. O, pelo menos o Cameto e o Luz, eles não estão fa, uh, por falta de tempo. E acho que eles vão reintroduzir o Luz na lore. Mas em breve. Mais hispânicos, mais hispânicos. Ele vai voltar? Isso com certeza vai estar lore. Sim, sim, a, a gente acredita que sim. Pelo que o Luso tava falando, ele quer voltar a jogar o QSMP. Só que não sabemos como isso vai estar lore. Então é, depende dos roteiristas do QSMP. Só, só esperar agora. Da Carmine Corp. Oh! É, Carmine Corp. Você viu o dia do bar? Bet Max B. de Borrilho doidão? Não vi. Como assim, dia do bar? Tinha um bar? Que? Tô meio perdido, hein? Teve. Ele tá jogando money, muito Minecraft esses dias. É, então, isso é um sinal. lembra um tempo que eu estava fazendo uma skin? Depois de muito tempo eu consegui terminar ela. Boa, boa, boa. Tem lá no Discord um chat chamado skin. Você pode mandar lá a sua skin. Uh, será que o Missa Sinfonias volta? Eu acho que não. Uh, o Missa falou que ele não, tá, ele não gosta da ideia do RP dos ovos. Ele não queria ter que cuidar de uma pessoa, sabe? Ele falou que não não curtiu tanta ideia, teve um stories lá que ele falou que que ele queria só jogar Minecraft, não teria que não queria que cuidar de um ovo, sabe? Eu acho que ele não, ele não conseguiu enxergar o ovo como um personagem, sim só como ADM atrás que que é um cara do controlando o ovo, sabe? Eu acho que ele não teve a conexão e ele provavelmente não gosta tanto de RP. Daí provavelmente ele não não jogaria. Só que sabe o que seria legal? Seria muito massa se eles não parassem de jogar e tipo só abandonassem o ovo. Imagina sei lá, Uh, entra um personagem, só que ele não gosta de IP, ele não gosta de cuidar de ovo. Daí ele vira um pai ausente. E ele agrega muito pra lore. Continua criando conteúdo lá. Mas, tipo assim, muda a lore totalmente. É, é tipo assim, o cara não quer aceitar o filho dele e vi vai virar uma vida nômade. Sei lá, o cara vai andar pelo mundo. Ia esse é muito legal, cara. Uh, esse é legal, mano. Não sei. Ele não precisaria cuidar do ovo. Porque até agora, todos os pais ou, ou saíram, saíram do servidor, ou estão ocupados com a vida, ou estão cuidando do ovo. Não teve nenhum que abandonou nenhum ovo. Então, tipo assim. Provavelmente isso ainda vai acontecer. Não sei. Não sei. É, não, tadinho, mas, tipo assim, é a lore, mano. O mundo não é perfeito. Então, tipo assim. Vai ter é, momentos tristes e tudo mais. Vai ser Canon um pai ausente. É, então, isso é muito, muito agregador pra história. Acho que o lance do Nisso foi porque o público cobrava dele cuidar do ovo. Acho que ele não era só pelo RP do ovo em si, entendi. Mas eu Mandei o um vídeo do Bar no Whisper. Manda no Twitter. Fica mais fácil de eu coletar. É, no Twitter é melhor, melhor. Eu pegar o link. Muitos saíram por causa dessa cobrança do público. É, exato. Isso que eu tenho medo, velho, porque a galera fica cobrando bastante o. O Felps de jogar, mano. Então, tipo, não sei lá, velho. Tem medo, tem medo. Gente, ó, é, vi que uma galera mandou Whisper na Twitch. Não manda Whisper, manda Twitter. Manda DM no Twitter, porque, cara. Uh, senão, daqui a pouco, tipo, a galera fala: Ah, mandei uma mensagem pra tu no privado do Instagram. Manda só no Twitter, uma rede só. Porque daí eu consigo pegar tudo que vocês enviam para mim. Uh, eu sinto que quanto mais cobrarem o Felps, menos ele tem vontade, exato. O Spring, Missa e o Rubio estava levando hate. Entendi. O Felps, quando joga, é muito massa, mas ele mesmo falou que não vai jogar muito que o SMP. Entendi, entendi. É porque não é muito conteúdo dele também. Espero que com o tempo, conforme os brasileiros, tipo assim, os, os criadores forem parando de jogar, por exemplo. Tem poucos hispânicos agora. Entre mais hispânicos. Entre mais brasileiros, quando o Phelps parar de jogar, não sei. Esse é legal, cara. Esse é muito massa. O Quaker acabou de postar alguma coisa? Não, ele só respondeu a uma pessoa. É, ele não falou nada, ele não falou nada. Uh... Foi quando Pra mim tinha que tornar mais Spânicos. O Spring já disse que não volta. É o Mariana, sumiu. É, Rubius falou que não volta também. Rubius só volta se os ovos sumirem. Se os ovos morrerem. E o Verreto tá entrando de vez em quando. É. é, é foda isso mano. Acho que logo logo a gente vai ter novidades. Quem sabe hoje, né? Quem sabe? Luz já tá jogando. Eu acho que ele não entrou no quesito porque estão preparando algum evento como o resgate do e do Phelps pra ele e pro Quack. Sim, exatamente. Eu também acho isso. Tipo, é, não vão colocar ele do nada na lore. Então provavelmente ele só tá se aquecendo ali. BTS tá vindo? Acho que o BTS não, mas Coreia provavelmente sim. BTS é muito caro de chamar eles pra jogar Minecraft, galera. Seria tipo assim, contrato. É muito, muito famoso. Viu o RPLAY? Sim, galera, vi sim. Eu tô meio confuso porque agora tem dois lugares, eu não entendi o sentido. Tipo, velho, eu entro aqui no replay só. Pra quem não sabe, é um evento que tá acontecendo do Red. Daí eu entro nesse site aqui, RPLAY e tudo mais. Daí tem aqui uma área do. Tem um Technoblade muito foda aqui, mano, que desenharam. Depois aqui tem uma área do QSMP. Muito foda. Só que, tipo assim, quando você entra no RPLAY, ele parece essa tela aqui: Go to Red City. Nós estamos desenhando isso Daí você vai nesse aqui É o Replace do Reddit Então tipo assim, eu não sei se aquele lá é um fanmade Porque cara, esse aqui parece que tá muito, muito mais Mais caótico Não sei O real começou agora Entendi, esse é o real então Pô mano, então F que o SMP, hein O Void, que é esse bagulho aqui Que a galera chama de Void O bagulho vai dominar tudo, mano Aquele lá é o rascunho. Pô, aí eu fiquei triste, mano. <laughs> o Phelps. O Phelps dominando. <laughs> o Phelps é o Void daqui, né? Olha quantos Technoblade aqui, mano. Tem o um Richardson aqui, ó. Muito, muito massa. um gag aqui. Yippee! Muito brabo, mano. Muito brabo. Tem muito easter egg, cara. cara. Oh, esse, esse aqui é um dos easter eggs muito brabo, mano. Quer ver? Deixa eu achar. Cadê? Eu lembro que eu, eu vi. Eu lembro de ter visto. <laughs> Pack Mike, wow, wow. Pack Mike, wow, wow. Cadê o Forreira? Oh, o aqui, ó. Ah, uh, eu tinha visto um diferente do For Halo. Tinha o Scap. Tinha o Bad Boy Halo e o Forever. Só que eu acho que deve ter empagado. Tem a capivarinha, ó. A capivarinha. Fofinho. Colocaram uma tiara no Wilbur? <coughs> Não sei, deixa eu ver. É, acho que sim. É isso. Mano, é muito legal. Eu acho que vale a pena ficar só no, no, no rascunho, hein. Não, acho que não vale a pena ir no red padrão, velho. Tipo... Muito void, mano. É muito, muito, muita gente que vai só grifar, cara. Tem gameplay hoje? Tô vendo jogar Honkai Star Rail, galera. Nossa, calor, velho. Gente, eu vou lá no banheiro, o AD vai passar já já, tá bom? O propaganda vai passar aí pra vocês. É, vou dar uma pausinha aqui, vou deixar a música tocando, vou deixar esse negocinho aqui. Vamos ver se vai bater no canto, acho que não. Mano, se bater no canto, vocês hein, velho. Vou lá no banheiro, vou tomar água. Não sei se o Tazer Crash vai abrir live hoje não, galera, não sei. Temos que ficar esperto aí. O que você acha que vai rolar hoje? Talvez novos, novos participantes. Já já a gente conversa, galera. Depois do AD a gente com, com, volta a conversar, beleza? Só um minuto. E aí no banheiro. A cadeira o cucurute, gente. Ah, não. Ô, oh, tô fazendo uma caneca do Cucurut, hein. É, não sei quando ela vai ficar pronta. Mas assim que ficar pronta, eu mostro pra vocês em live. Fica bem legal, mano. Vai, foi confirmado o anúncio hoje? Provavelmente não foi confirmado, né? Tipo, não foi confirmado, mas provavelmente vai ter anúncio. Vai ser bem legal, cara. Porque, tipo assim. Uh, o o, o que né, o QSMP Global postou naquele dia que ia ter algum anúncio sobre os sete players no dia. no dia. que, que tivesse live na live do QSMP. Tava lá. É, coming soon, Então. Uh, talvez seja hoje, talvez não. Vai ter live do QSMP hoje mesmo? Sim, ele postou que vai ter live hoje e vai ser uma live muito importante. Ele postou na conta espanhol dela dele, ontem. Uh, isso aqui, ó. Depois você sei isso aí Meu óculos tá sujo, velho eu acho que agora tá bom Vou beber uma água Nothing happened Nós Nós nos comportamos bem Aí é bom, aí É bom Mano, será que forever ganha as eleições, galera? Cara, eu tô animado, mano. Vai ser legal. Não sei, K Kun. Pode ser, né? Pode ser que tenha, ah, é, pode ser que tenha a ver com os países que ele viajou, né? As pessoas que vão entrar, mas acho que não. Acho que não, acho que é muito mais tipo assim, feito pensado antes, então, não sei se ele se ele faria de última hora assim. Ah, é. O post que eu, que eu falei <laughs> foi postado. Aqui, ó. Postei o, o GIF lá no Twitter. É GIF... GIF... Qual que é o nome? GIF post programado. Que cueca ele bonito, mano. Não é Esse é bravo, esse é bravo. Se quiserem ficar vendo o cueca ele rebolando lá no Twitter, entra lá no post, velho. Porque... Did you see what Etoile etoil, etoil found? Uh, the, the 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 approximate damage problem. Ah, of this word. Yeah, I saw that. Yeah, I ho I don't know if the, the administrator will, will correct this, will fix, because they didn't uh, didn't they haven't they they haven't said nothing. So I don't know. We have to wait a pronunciation pronounce no announcement announcement. We have to wait an announcement. So many eggs and people die because of yeah. Uh, I think they will fixed, but I don't know if they will announce it on the the Twitter or something like that. Da -da, da -da, da -da. Thanks, Twitch. Now I can bailar. Yeah! Dino Dance. This emote... This emote... Uh, emote is incredible. Alguém sabe se o Fizzle viajou? Não sei, ele tá ausente? Ele não tá postando muito, fazendo live? Não sei, galera. Intuitei o Query bolando. Boa, vou re. Espalhem a mensagem do Query rebolando. Muito bravo, mano. <laughs> que lindeza. <laughs> é muito bom, cara. Seis dias sem live? Caraca, entendi. Sei lá, talvez ele... Não sei. Ele não avisou em nenhum lugar, galera. Tem que colocar no 7TV, mas a, o emoji não é meu. Não. Não é meu. É, eu não sei quem criou, sabe? Ele avisou na live que ia viajar? Ah Laura, aí foi triste. A Laura mandou assim, a Jaden confundiu o nome do Richas com o do Bob. Tem clipe disso aí, velho? Ah, velho, na moral. Cheguei atrasada, mas tô aqui. E aí Belly, bem-vindo à live. Estamos conversando sobre o QSMP. Uh, vendo o Quacker Regular? Cadê, cadê? Aqui ó, <laughs> Vera, amor, que emoji! Que bom, mano! Que emoji bom, cara! E vendo, vendo clips e teorias e tudo mais. Que isso, mano, é, eu postei lá no Twitter. Se quiserem ficar vendo o Quacker Regular, vê no Twitter lá. Aqui não vai ter essa baixaria, não. Eu vou botar um dia scare na live do nada, pum! na tela assim. <laughs> Ia ser engraçado, mano. Ia ser engraçado, cara. Oh, não, não. Eu vou, mano, eu vou fazer isso mesmo, velho. Eu vou fazer isso mesmo. Pera, cadê? Ah. Uh, media, media, media. Cadê? Media. Media Source: Crackety Work. Ele rebola e some, tá vendo? <laughs> Pera, eu preciso, eu preciso fazer o seguinte: eu preciso botar ele pra. tá em loop. Tá, agora ele tá em loop. Agora que ele tá em loop? Não, cadê ele? Sumiu! Ele sumiu, gente, ele sumiu. Eu não sei pra onde ele foi. Pera aí, deixa eu criar essa, esse bagulho. Bugou, mano. Bugou, bugou, bugou. Calma. Uh, media source. Media source. Uh, crack it to work. Agora eu boto em loop. Eu tenho que mudar o lugar do arquivo, porque isso aí vai, vai ficar frequente na live. Eu vou do nada botar no meio. Eu vou botar uma vez por live. Cadê? Design. Design de Minecraft. Pronto. Bem engraçado, cara. Ele aparece de forma rapidamente, aleatoriamente na tela. Tipo assim, ó. Acho que aqui é um lugar bom. O que vocês acham? eu tiro o loop dele, modo loop. Daí eu deixo ele invisível. Daí do nada eu clico aqui. Ele some. Para <laughs> oh, pra quem não tá. Nas próximas lives a galera vai ficar boiando, mano. <laughs> ai, ai. Esse emoji é do Royer também muito bom. O que você achou do Kukurti Vlogs? Vlogs? É aquela conta do Twitter, do, do, do TikTok? De Cucuruti Vlogs. Muito bom, cara, muito bom. Eu não vi se ele postou vídeo novo. Top Jumpscares? Pois é, mano. Pois é. <laughs> muito bom, cara, na moral. Você viu o tamanho do TazerCraft assaltando o Cucurute? Ficou muito zica, não vi! Manda no Twitter, manda no Twitter! Um novo desafio, em vez da cabeça bater no canto, vai ser a de captar o Quackery rebolandinho? Pois é, mano. Vai estar tá a galera no chat falando assim, o Quackery rebolando, o Quackery rebolando, é, galera, eu não vi, eu não vi! Vai ser um evento raro, sabe? Hoje não, hoje não, Esther. Hoje acho que a gente não vai colocar música, vai ser só a minha playlist mesmo. Uh, acho que a gente vai jogar um pouquinho de Roncar Star Rail também. Evento canônico de toda live, exato, exato. Você tem alguma teoria sobre o quadro o Crânio em Chamas que o Crouch colocou em todo lugar quando ele foi fazer perguntas aos membros? Não sei. eu Pior que eu não assisti essa, esse momento da, da, das lives. Eu tava meio ausente. Mas tô ligado que aconteceu isso. Mas, tipo, não tem ideia. Pode ser que seja morte, né? Eu achei bizarro que, que, aquele dia que tava... Uma missão de entregar... Entregar... Massa, é, é, laranja para os membros, né? Pro, pros ovos. Laranja significa morte, né? Então, não sei. Fazer craft é a maior parte da federação e do Kukuruchi. Então... vocês você acha vocês acham que por causa do Quack voltar hoje acontece alguma coisa sim com certeza ele falou que é uma live muito importante então tipo assim Ícaros. provavelmente ele vai falar sobre aquele negócio das sete pessoas porque mano aquele post das sete pessoas ele falou ele tava... É, foi falado né deixa eu botar aqui na tela para vocês verem Tava assim ó mano coming soon tipo em breve zero, zero, né? O tempo acabou. As sete pessoas, o crânio aqui, os itens dropados, como se alguém tivesse morrido. E daí, twitch.tv barra Quackery. Então, tipo assim, se ele abrir a live nesse canal aqui, que é o canal inglês dele, vai ter relação com isso aqui. Se for no canal Quackery 2, provavelmente não vai ser relacionado a isso. Uh, bom, é isso. É o BTS, o BTS. Você acha que o sumiço do Wilbur entra de algum jeito na lore? Não sei, mano. Tem como... Acho que não tem como teorizar com, por, com isso agora. Porque depende de como o Wilbur voltar. Se ele voltar só do nada, daí não tem nada a ver com a lore. Mas o, o Bad Boy Halo e eu não sei mais quem encontrou um, o, o corpo, né? O Foolish encontrou. O Bad Boy Halo e o Foolish encontraram o. O cadáver do, do, do Wilbur. Cara, isso foi bizarro, mano. Alguém tem o clipe deles, deles encontrando o, cadar do, o cadáver do, do, do Wilbur? Tipo, eu não sei se isso tem a ver com a Lore se foi azar, mano. Porque assim, cara, eu não sei se um corpo ficaria para sempre ali dropado, sabe? Faz mais de dois meses, velho. Manda lá no Twitter quem tiver. Será que o Luz volta? Mano, aí ele falou que quer voltar. Ele falou com o Quackery. Mas não sabemos ainda. Sério, eu não vi isso. Mano, se alguém tiver o link do, desse vídeo, manda aí que eu mostro aqui na tela, galera. Só tem do YouTube? Não tem problema. Se tiver o clipe do YouTube lá, postado no YouTube, pode, mano. Uh, o importante é ter o clipe mesmo. A história do Luz é uma foca muito mal contada. Pois é. A gente tem que esperar o que vai acontecer com a IA do Aaron e tudo mais. Parece que a história do que eu sempre é meio sem peça em cabeça, mano. É meio complexo. Eita, pera, o Airplay, deixa eu ver assim. A batatinha acho que mandou. Ah, mandaram, mandaram, mandaram galera. Mandaram o clipe deles achando o cadáver do Wilbur. Pera aí, deixa eu ver rapidão. Uh... Olha, estão fazendo a parte do que o lá no na área nova do do Our Place, mano. Ó, você liga. Mano, está está sendo construído em tempo real. Ó, o Bob, o, o Richardson, o Gag. Cadê o Biden, né? Cadê o, ba o Biden? O ruim é que aqui não tem tantas cores, ó. Vou mostrar pra vocês. Tem só isso aqui de cor. É isso. Vamos lá, vamos ver o, cl o clipe do, do. Encontrando o cadáver do Wilbur. É basicamente isso aqui, ó. CBR! CBR, é, get ele, down there! Get é, whole CBR. Whole é, um, é, um, é o corpo do Wilbur, tá vendo? E daí ele morreu. Nossa, faz tempo pra caralho, então. Isso aqui, isso aqui não, não tem a ver muito com a lore, acho que não, galera. Ó, morreu dia 25 do 4 de 2023. Dia 25 do 4. Pode ser que, tipo assim... Eu acho que não é feito assim... Não, isso aqui não foi obra de algum administrador. Não foi obra de algum ADM. Mas pode ser usado na lore diretamente, caso o Wilbur não vá voltar. <laughs> Chest compressions, Foolish, chest compressions! Chest compressions. Oh. chest compressions, Foolish! I was! I was chest compressing! You're gonna like jump on him! No, that—that like that. that you're gonna crush his sternum! Um, no, I think he's, he's fucking he's dead! A, he's- and Foolish, mesmo, I mean, he's not oh, looking too good. <coughs> I'm <Ai, vamos> Um... Okay, <coughs> fine. Um, oh, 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 I'm not fucking no, doing no, it! we don't- That's it, galera O que, que vocês acham? Eu acho que não tem conexão com color, não. O que, que vocês acham? Sei lá, eu espero que não. O Tico e o Teco. Ai, ah, ai. É. Uh, eu acho que não tem conexão Acho que é só mod do Corpus mesmo Então, mas foi muito, foi muito assim Qual a chance dos caras cavar E encontrar o corpo do Wilbur, mano Nossa, velho, sabe <laughs> Muito bom, velho Ai, ai Se o Wilbur estava com aquele mano, Mesmo kit de armadura e de esqueleto Antes de sair pelo vez faria algum sentido É, eu acho que na verdade Aquele bagulho foi tipo mais tipo um Deve ter sido algum meme, tipo entre eles O Wilbur morreu lá e eles enterraram o corpo dele, daí o uber respondeu e, e... E, não sei lá. Tem que ver o, da, o dia e a data, o horário, se ele tava em live nesse horário. O problema é que a Twitch é uma merda de encontrar live assim, velho. É muito ruim. E faz dois meses, não sei se a live já foi apagada, sabe? Porque tem esse bagulho que a Twitch não salva live antiga. Não era por corpo sumir é, nos resets do server? Acho que não. Não, não. Não sobe não sobe não. Só se, tipo, mudasse a área onde tá o corpo. Acho que se tiver item, não some. É, exato, exato, exato. E tipo, quando você pega todos os itens, ele, ele some depois de um tempo. Ele tava com armadura e tudo mais. E tava até com um esqueleto já. Esse mod é muito legal, cara. Muito, muito massa. Dá uma dinâmica muito doida pro server. Ah, velho, na moral. Uh, não sei mais o que falar. Vocês têm alguma, algum clipe, alguma animação a gente ver? Vamos rever a animação do Ike Dai? Vamos ver a animação do Thanatos? Bora, bora Porque daí eu gravo minha tela e depois posto minha reação Porque, véi uh, Eu fui pegar no VOD da última live que a gente reagiu E mutou Simplesmente foi mutado uh, Deixa eu arrumar isso aqui Você viu o que tá rolando no replay? Eu vi, eu vi, tem a galera fazendo coisa do QSMP Muito legal, cara Muito, muito massa Deixa eu ver como é que eu vou arrumar Esse áudio aqui ah. Um... Tá, opera. Discord áudio. Aí não é React, é, rea é re React. Não, eu só vou mostrar para vocês de novo porque eu acho que muita gente, alguém na live não viu essa animação do do Thanatos? Tipo, eu quero remostrar porque, cara, muito muito foda, né, mano, na moral. E tipo resume a história do que eu sempre muito muito bem. Eu não lembro se vi, então vamos lá, vamos embora, vamos embora. Eu acho que tu, acho que tu, Star, tu viu? Acho que eu acho que tu viu. Não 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 me não me não me lembro, mas acho que sim. Uh, é verdade, tem a animação que o Marco mandou também. Eu vou mostrar já. Deixa eu ver aqui como que o áudio vai ficar no, no na gravação. Deixa eu ver aqui, ópera áudio. 5 O Discord seria o 6. O microfone seria qual? Tá. Beleza, vamos lá. É... é essa animação aqui, galera. Cara, é muito bom. Essa animação que eu vou mostrar pra vocês aqui foi feito pelo Ekdai. Eu já assisti, a gente já reagiu na, na live acho que na última live, anteontem. Ontem não teve live, né? Então, eu vou mostrar pra vocês porque muita gente no chat ainda não viu. Cara, ficou muito, muito bom. É 2 minutinhos e quarenta segundos que cara resume basicamente o que, o que aconteceu nesses últimos um mês e meio do que eu sempre nesse arco das eleições. Então, muito, muito bom. E aí foi é um brasileiro que animou isso aqui, hein? Muito, muito bom, mano. Vamos embora. A, o, como o cara desenhou a skin do do Foolish, mano? Parece que o Foolish é um cara muito sério. Ele parece assim o dono de uma empresa que vai te, te bater pra caramba e vai te arrebentar se você não pagar as contas, sabe? Mas, é, mano, mas ficou muito. Nossa, velho, muito legal. A skin do Foolish é muito difícil de você entender o que, que é, mas quando tá desenhada, é incrível, cara. É o, é o Giga Chat, mano. A Baguera, velho. Quasinha, ó. O chape... Mano, a Baguera. O Etoil. Nossa, ficou muito massa, cara. Muito, muito massa. E o de fofinho, né, mano? Dá vontade de apertar, cara. Dá uma, dá uma estética que, que, tipo, é uma roupa, sabe? Não parece que é um ser orgânico, parece que é alguém dentro da roupa ali, do. do... Eu já comentei isso que na última vez, mas tipo assim, cara, essa ideia de tipo assim, tipo assim, o Ramon encontrar a dinamite, instantaneamente o Fit sacar um walkie-talkie e começar a passar isso pra galera, é muito, tipo assim, uma coisa que o Fit faria, tipo, é um negócio que não acontece no Minecraft, né? Porque a pessoa tem que escrever no chat ou mandar a call pelo chat e tudo mais. Mas tipo assim, se fosse uma série, seria exatamente a personalidade do Fit. Tipo, alguém frio, alguém meio que mais militar, sabe? Eu não sei dizer e tipo esse é muito legal tipo assim é muito massa a, a galera que anima a galera que faz animação arte fanart do que o fazer essa meio que meio que mano consegue tirar tanto de um jogo Da eleição. Porque não dá muito pra ver direito. É o Celti, né, galera? Celit morto, Celti, Jaden. Caraca, eu não vi a Jaden, pera. Ah, aqui, ó. Nossa, genial, cara. Eu não achei a animação, valeu muito, muito a pena, cara. Eu, eu, mano, eu vou ficar reachando, velho. Porque tem muito detalhe, mano. Foi a primeira vez que eu vi a Labs desenhada na animação. Tipo assim. Eu acho que eu não vi nenhuma, nenhuma, nenhuma animação que retratou o Labs. Isso que foi muito legal, mano. Muito, muito foda, cara, na moral. Muito, muito legal, cara. O que vocês acharam? Legal, né, mano? Nossa, na moral, cara, eu tô muito animado. Porque isso aqui, tipo assim, é as primeiras animações que vai ter do Kissimp. Vai ter muito mais. Com certeza, cara. Nos detalhes, nos detalhes, mano. Você acha que o fim do arco dos ovos vai ser com o dragão voltando? Então, acho que não. Porque tem aquele negócio dos ovos meio que serem coisas feitas artificialmente, né? Veterano de guerra, ex-militar, sim. O Fitch passa vai vibe aí mesmo. E, cara, muito mais, cara. Não morou. Sim, o Torrente tá fazendo uma animação que, pelo que falaram lá no Twitter, vai ser, tipo assim... Pô, vai ser muito foda, cara. Vai ser muito legal, Tô bem animado, mano. Tô bem animado. A gente vai reagir aqui na live. Se pack, tipo assim, assim que ele soltar essa animação, eu vou abrir uma live na hora. Pra gente reagir. Não sei, mano. Não sei quando que ele vai soltar a animação. Vai parar a internet de novo, assim, cara. Ninja, tu viu a Jaden 3D? Jaden 3D? O Torrent fez? Eu não vi, não. Eu vou perguntar depois pro Torrent qual que é a data que mais ou menos que ele, pre ele pretende lançar a animação nova. Eu acho que ele tá meio que ainda fazendo, então, tipo assim, acho que ele não tem como dar uma data ainda. Mas pelo menos uma, um período, assim, ah, daqui de três meses, não sei. Porque daí, velho, eu vou preparar pra fazer essa live, mano, pra gente ver. O Quack Rebellion não sai da minha cabeça. Aí, aí é paia. Acho que, acho que. Acho que ele tá colocando áudios. Hum. Eu uso o... É, esse aqui é Quadcast S. Quadcast S. Se você ir no exclamação bout, tem um lugar lá que fala sobre o PC. Você viu que o Quack viu a casa da barba no Twitter? Você viu que o viu? A, ele viu? Eu achei que eu, eu vi que o Peck postou, mas não vi que o Quack viu. Muito, muito poggers. Vou mostrar, vou mostrar, calma aí, Marco, relaxa, relaxa. Controla a ansiedade, eu vou mostrar, calma. Uh, vou mostrar, galera, uma animaçãozinha rapidão aqui do. Do like dele eu não sei qual que você falou. A daquela aquela do, do, dos ovos? Acho que aquela dos ovos eu não vou mostrar, não. Porque já mostrou e tudo mais, vai ficar saturado pra galera. Mas tem essa animação aqui que o Marco mandou pra mim, que é uma conversa, tipo, quando o Selbit estava no arco vilão dele. Que tipo assim, muito bom, cara, na moral. Ó. Aí eu vivo Viet Sangala a noite todinho. Eu tô acostumado. Era o despertador da minha mãe. Não vou falar nada com sua mãe, não, que eu gosto da Clotilde. O nome dela é Andreia. Mentiram pra mim. Ah, eu vou fazer um, cine... um cinema, sabia? Sabe qual é o primeiro filme que a gente vai assistir lá? Um tal de internet, o filme. Não sei se você já ouviu falar. Bonzão, mano. Tem um cara lá, tal de Rafael Langerrique, que, pô, mandou muito, velho. Mas vou botar pra todo mundo no servidor assistir junto. Vai ser iradermo. Você vai cometer o recorde de bans simultâneos na Twitch com o strike que você vai levar da Paris Films. Aí a... ganhou no argumento. Aí é foda. Obrigado pela vista. Aí, Aí... Aí ganhou no argumento forte. Então tá bom, a gente não vai assistir nada disso não. Aí real me quebrou, mano. Na essa, essa, essa tu ganhou. Strike é foda. Eu achei que tu falou que você que ia me dar o strike. Eu não jogo baixo. Bota no alto. Voto no voto, mano. Eu não lembro desse diálogo, cara. Eu não lembro desse diálogo de ter acontecido, cara. Eu não lembro, mano. Ah, é muito bom, na moral. Deixa eu botar a música de novo. Uh... Não lembro, Marco. Mas se for uma animação que eu já vi, eu acho que não vou mostrar de novo, não, mano. Se tiverem animação novas, aí, galera. Animações curtas, assim. Manda aí na DM do Twitter, do Twitter. Que daí eu mostro aqui para vocês. Acho que o Eloquakri ganhar as eleições vai ser quase impossível recuperar o Quakri. Ele não ganha. Votação não ganha. Só se ele matar todo mundo. Ou se a eleição for totalmente manipulada. Que eu acho que é muito difícil. Mas vai ser muito bosta se for isso. Ah, velho. Então, tipo assim, eu... Eu vou... Eu acredito que o Eloquakri provavelmente vai ter uma lore muito mais doida além das eleições. Então, não sei. Eu também não vi. Eu não sei o que é essa Like Day. Se tiver o link, manda no Twitter, Marco. É porque você não mandou o link pra mim. Você acha que já passou o hype do KSMP em geral pela internet? Tipo, o Prime do KSMP já passou? Não. Não tem como... Não, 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 não O KSMP não morreu não, galera. O bagulho é que não tem como manter no hype 100%. Uma montanha russa não vai ficar ali no topo 100%. Agora tá no momento de eleição. Tá no momento, assim, da galera indo pra Paris viajar. O Forever foi lá. O Quacker tava na Alemanha. Então a lore tá meio, meio que parada, morna. O Quacker vai voltar hoje e vai anunciar provavelmente alguma coisa muito grande. Países novos, talvez. Então. Sei lá, mano. É, é, é altos e baixos, normal. O que você acha das, das oito coisas congeladas? Seriam sete ovos mais o, o escolhido da eleição? Não tenho ideia, mano. A gente já tentou autorizar sobre isso. Pode ser player novo, pode ser é, vários oito cucuruchos. Eu, eu realmente acho que pode ser, tipo, protótipos de cucurucho. mas eu acho que não. Pode ser que sejam cientistas. Talvez sejam as pessoas do deserto. E aquela foto do deserto, na verdade, não tem nada a ver. Não sei, cara. Ou talvez, tipo assim. Vou mandar uma teoria braba. Uma teoria muito aleatória e viajada. Braba nesse sentido. Imagina se eles têm que voltar no tempo. Pro, pro passado. Não sei. Não, não tá nem sentido, esquece. Mas, tipo assim, eu eu eu, sei, eu, eu acredito que a lore do sempre tem relação com viagem no tempo. É muito alta a chance disso ser real. Tipo assim, viagem no tempo. Imagina se eles voltam pro passado. Não, pro futuro. Sei lá, cara, não sei. Viagem tem um bagulho muito difícil de teorizar, cara. Manda na. Todo mundo que quiser enviar um clipe, enviar alguma coisa para eu ver em live, manda na DM do Twitter, tá bom? Tô com o Twitter aberto aqui, eu vou ver e vou mostrar na live, dependendo do que for. Manda lá, manda lá na DM do Twitter. Mensagem direta do Twitter. Uh... <coughs> Espero que tenha, mano, vai ser muito legal, cara. Imagina, tipo. Porque assim, a imagem é: Sete pessoas num deserto. Um corpo morto com vários itens dropados. Ou seja, eram oito pessoas. Eram. Imagina se eles têm que ir no futuro, onde é dessas oito pessoas que estavam congeladas, eles se descongelam, vão para um deserto, um deles morre. Daí você vai lá pro futuro, você pega essa galera, essas sete pessoas, trabalha junto com eles por um tempo, ajudando a descongelar o corpo deles, e eles voltam pro futuro e, a, e esses oito são descongelados. Então, tipo assim, fica meio que um paradoxo. Não sei, cara, é uma teoria que eu acabei de pensar, mas. Não tem nada a ver, sabe? Eu acho que a chance disso, disso ter uma chance de existir é baixa. Uh, a minha teoria é que vai ter algo a ver com aquele diálogo. Não tem ideia do que você está falando, Marco. Teve muitos diálogos no QSMP, cara. Mandou? Uh, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Uh... Uh, o Bad Barrail achou um livro com um número dentro de uma shulker. Acho que foi a, a mesma edição que contratou o Seb que começou o Riches. e Teve lore, então, ontem. Eu vi isso aí! Ele encontrou essa shulker preta aqui. Que, tipo, até agora a shulker box é meio que a marca dessa organização, né? É tipo isso, né, galera? Eu não sei. Não sei se. Na verdade, acho que tanto faz. Ó. Basicamente, o. O O Bad Barrail encontrou essa shulker box aqui. Com um livro, e acho que o número da, do, do livro era 9, né? Why did they do this to me? 9, ó, 9. 9? Choker Box, daí tipo tinha esses números aqui: 6, 5, 4. Eu vi no Twitter uma galera teorizando, porque assim, ó: A, B, C, D, E, F. F é a sexta letra, ou seja, se fosse nessa, nessa ideia, uh, ali no 6, 5, 4. Seria F, E, D. 6, 5, 4. Então, tipo, seria início de federação. F, E, D. Tipo, F, E, D. Então, tipo assim, eu vi essa galera, uma galera teorizando sobre isso. Mas, tipo, eu não entendi o 9 no nome. Tipo, é, na ordem 9, seria a letra, é, letra I. A, B, C, D, E, F. G H I seria letra a letra I. Então, sei lá, cara. Doideira. There is nine officer, offices. Oh, uh, me You are you are, sir? You are sure of that? If there is nine offices, that is maybe probably is dead Probably is that. Esses ovos são clones? Uh, onde está o ovo original? Não sei. Aí eu não faço ideia. Recutei o número em vários lugares no QSMP, PC do Lusu, Cadeiras da Fed, coisas congeladas como 8 ovos congel, como 8 players QNsa ou mais on só server entre várias outras coisas. Ah, não sei, tem que ver também tipo Não sei. Mas tem vários números, tem aquele negócio dos andares também, dos andares A, do a um às a zero, né? Ai, tá foda. Os cores já tinham aparecido antes dos brasileiros chegarem? Acho que sim. É, sim, sim, já tinham. Começou a aparecer depois do luso, né, galera? Eu vou no banheiro rapidão já volto. Orotei. Não, sem baderna, galera. Acabou, acabou. Olha. Ah, é. Acho que mandaram mais coisas no Twitter. Ah, mandaram o é vendo a casa da Barbie. Pera, mas tipo assim, gente, onde que fica essa casa da Barbie? Por que, que o Quekri não vai gostar de saber onde fica? É, um, é num buraco, né? Tipo, não é nenhum lugar que atrapalhou nada. Muito bravo, mano, Moron. É do lado da casa dele? Ah. Ah, entendi. <laughs> ah, não. Ah, isso vai ser bom. Isso vai ser bom de ver. Ele vai gostar e não gostar ao mesmo tempo, né? Mandaram mais uma coisa? Ah, deixa eu ver aqui. Ah, tá, mandaram. O Esther mandou também. Deixa eu ver aqui... A casa protegida toda preto sim, é uma pirâmide, né? É, tô ligado, tô ligado. Essa acho que é a casa atual dele, né? É, entre aspas, a casa dele, né? Ele roubou a casa do quacker né? O El Quaker roubou a casa do quacker, Cara, tô animado, mano. Eu não sei quando que o quacker vai voltar, o personagem quacker Tipo assim, não sei quando que ele vai voltar, porque a gente sabe que agora é o El Quaker. Então, tipo assim, pode ser que demore um ano, mano, pro Quackery voltar. A gente não sabe, então, tipo assim. Eu tô, eu tô meio ansioso para isso, cara. E cara, também vai ser muito legal, cara. que ele volta, por favor, não aguento mais. Não, é, é. O DDM já fez algo no servidor, só participou no primeiro dia Ele começou a participar no início, né, só, né? Depois ele meio que não, não joga mais. Acho que ele não curtiu muito a vibe do RP, né? Porque no inicinho era só survival mesmo e depois foi acontecendo o RP. Então não sei. Ah, já vi essa animação, mas é bom mostrar pra galera. É, Valeu, Esther. Essa animação é muito boa, cara. Ô, valeu todo mundo que tá mandando, velho. Aqui, ó, essa animação aqui, ó. Mano, essa animação eu acho, acho que a maioria de vocês já viram, mas é basicamente naquela época que o que o Cellbot tava pedindo pro Verreta parar de explodir todos os lugares da... do server. Não entendi. Posso te pedir algo? <laughs> Para de explodir a minha casa. É that way? é that way? é that way? Por favor... <laughs> não, não... <yo>, <laughs> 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 por favor, Vegeta. Eu te gosto, por favor, não explodas minha casa. Tá? Eres demasiado guapo para não explotar. Compreendo, compreendo. Não, mira, mira, mira. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não. Não, não, Luke, look, No, Oh, nice. Ah! Eu vi isso, eu vi, foi muito bom, cara. Foi sorry, muito bom. Sorry, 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 Eres demasiado guapo. Eres demasiado guapo. Ah, muito bom, no moral, cara. Sorry, sorry. Ah, muito bom, cara. Ele, ele parou porque teve um filho? Uh! Não sabia, não sabia. Entendeu, entendeu. Talvez ele volte, então, né? Quem sabe? Sei lá. Esperança não, não é, a única, é a última que morre. Você viu a animação do For Halo? Pior que não. Acho que não. Não vi. Manda lá, manda lá, manda lá. Eu quero ver, quero ver. A Danaconda? Manda pra mim, manda pra mim. A Danaconda é boa, a Danaconda é boa. Alguém tem, alguém tem Danaconda? Ai, tudo bom, cara. Ele morreu na lore, não? O ele disse que ele morreu. Ah, é meme, eu acho. Sei lá, não foi nada muito sério. Até então não teve nenhuma morte canônica. Ah, o Bot mandou no chat, galera. Todas as redes sociais do canal. Tem o Threads, tem o, o, o Twitter e o, e o Instagram. Sigam aí, mano, que é muito importante. Principalmente o Instagram, tá bom? O Instagram eu tô postando bastante stories lá recentemente. Uh, se vocês gostam de ver o que tá acontecendo fora das lives, principalmente foto de gatos. Geralmente eu posto umas fotos do, dos meus gatos, os vídeos dos meus gatos. Às vezes eles estão dormindo, eu gravo eles em silêncio. Quase um ASMR, não, tô brincando, mas, tipo assim, quem sabe? Daí. Uh, eu tô postando bastante, bastante stories hoje mesmo. Eu postei bastante. Hoje eu postei stories falando inglês, velho. Se liga. Então eu faço algumas alguns, eu faço alguns stories falando em inglês, uh, porque eu sei que muita gente que está agora conhecendo o canal não fala muito português, tem uma galera que não não fala muito português, então às vezes um stories em inglês é bom para contextualizar e deixar o ambiente mais agradável. Mandei as duas animações no Twitter. Valeu, Belly. Valeu, valeu, valeu. Vou lá ver, vou lá ver. Ah, esse que eu já vi. Esse aqui. Esse aqui é brava. Esse aqui é bravíssimo. Uh, do For Halo, mano. Pera aí, pera aí, galera. Esse aqui vai ser... Nossa, esse é bom. Vamos ver a do da Anaconda primeiro e depois a gente vê a do For Halo. A do For Halo tem 1 um minuto e meio e a da Anaconda tem 40 segundos, tá bom? Cara, esse aqui foi muito bom, cara. Reparem na, na expressão facial da Pom. Pera aí. Reparem na expressão facial da Pom. Isso aqui eu acho que eu mostrei na última live. Eu acho que eu mostrei na última live. Yeah. Oh, up, actually, mom? bad boy, I come here to ask you for uh, your Anaconda. Hi. I'm doing good. How are you doing? Ask for what? The anaconda. O Sim, says... Yeah, I want your Anaconda. You want my anaconda? Yeah, actually, I want my anaconda back. It's with you. I have your anaconda? Yeah, you are keeping my anaconda only for yourself. A cara dele, yeah? mano. Yes. How? How do I have sua... Your... Muito bom, cara. Muito bom, muito bom, muito bom. Agora tem essa aqui, ó. Essa que eu não vi ainda. É um minuto e meio. Mas eu vi que o Forever comentou e tudo mais, tudo mais. Então vamos ver. Counts for, Counts for me Cara, que negócio foda, cara. Isso que eu falo, mano. Arte é um bagulho muito incrível, cara. É uma série de Minecraft e parece que isso aconteceu numa série de Netflix, cara. Tipo, a comunidade transformou isso num negócio muito foda, cara. Eu vou dar RT, mano. Lá daí, se quem quiser assistir, mano, vê lá, cara. Mano, que, que foda. It counts for me. Acabamos de reagir na live. E que obra de arte, cara. A arte é incrível. Mano, que negócio bom, mano. Na moral. Ah, for Halo. Ah, muito bom, cara. Na moral. Ai, ai. Ah, tô ligado, Marco. Das vidas Sim Ah uh... É, mano, complicado, velho Muito bom, cara, muito bom, muito bom Olha lá o QSMP inglês? Como assim QSMP em inglês? Como assim QSMP em inglês? Já fizeram a logo do que QSMP no Red? Sério? Oh, pera, deixa eu ver isso aqui. Tá ficando muito bom. Nossa, o pessoal é rápido, hein? Nossa, olha que da hora, velho. É porque não tem muita variação de cor, não dá para fazer sombra igual fez no outro. Pera aí. Pera que eu tô perdido aqui? Ó. Mano, que negócio obra de arte, cara. Só que é foda, cara. O Void vai tentar consumir tudo, então uma hora se o Void chega aqui, vai ser um bagulho muito difícil de tancar, mano. Olha o Quackery. High Tail. High Cara, olha o Technoblade. Bad Apple, mano, essa música é muito boa, Bad Apple. Nossa, tem muita coisa, cara. É bizarro, como tipo assim, tem tanta gente que consegue fazer isso aqui tudo, sabe? É uma puta bandeira, não sei de qual país é ou. Não sei se... Eu não sei se... O que, que isso aqui é? Mas é, tipo, uma linha inteira, mano. Como é que o pessoal consegue toda essa área, velho? Ah, tá. Entendi, entendi. Todas as coisas que aconteceram, tipo, relembrando, né, Ren? Eu tô ligado. Eu vi hoje que eles postaram. Memories. Ai. <coughs> é bom, mano, essa trade para quem tá meio perdido. Muito, muito bom mesmo. Não sei, acho que não. Talvez seja até uma sexualidade. Eu não sei se é ou se é um país, porque as linhas são bem fininhas. Não, não é sexualidade não. É Algum país, eu não sei, não sei. Aliás, você viu o thread da família que é as páginas de atualização do que sempre postaram? Eu vi, cara, muito bom, muito bom. Eu achei muito sus. Cara, acho que não. Será que tipo um bagulho lá já que os ovos vão morrer logo sabe eu não sei acho que não mas pode ser cara não sei a é estranho postarem isso de repentinamente. então fica esperto não sei não sei mano acho que Acho que é isso, hein, galera. Acho que eu vou deixar o Ronkai pra outra live, hein, mano. Acho que eu deixaria Ronkai pra outra live, hein. O anúncio de hoje é. Pov, o anúncio de hoje é que o Qué finalmente pagou o servidor. Mano, ia ser brabo, hein? Ia ser é brabo. Ia ser muito é brabo. Achei estranho que todas as páginas postaram. Pra mim é como tipo um documento para pessoas que vão chegar na ilha, considerando a teoria. É, acho que sim, acho que isso sim. Não que os ovos vão morrer, mas tipo, algo para contextualizar. Por exemplo, um país novo que vai chegar, né? É, pode ser. Cara, tô animado. Hoje vai ser legal, mano. Hoje é a live do Quacky vai. Mano, hoje é a live do Quacky promete, cara. Nossa, vai ser muito legal. Tem coisas muito específicas como o fato do Bad Boy sempre ficar de babá. Eles, eles falaram, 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 falaram do ninho, etc. Isso é muito bom. Vai ter gameplay? Acho que hoje não, gente. Talvez amanhã. Acho que amanhã sim. Acho que amanhã a gente pode jogar Honkai. O que vocês acham? Honkai amanhã. A live amanhã vai ser full inglês. 100% inglês. A gente vai falar sobre o QSMP. Sobre o que aconteceu hoje. Porque vai acontecer hoje. Uh, o que a gente não sabe o que, mas vai acontecer na live do Quekri. Assistam, vai ser importante, provavelmente. E amanhã a gente faz live 100% em inglês. E uh, a gente joga Kai no, no final, tá bom? Hoje acho que não. Verdade, Scott, não apareceu hoje. Ele deve estar tá ocupado. Acho que ele, na verdade, acho que ele, tá, ele deve estar tá dormindo. Porque o cara, mano, o cara tá viciado <laughs> no língua mano. Provavelmente ele acorda assim na. Ele deixa um despertador assim. Google, desperte para mim. No volume máximo quando o Forever abrir Live. Porque o cara não perde nenhuma live, mano. O cara é viciado no SMP, cara. E Dolingo, mano. Foi Kukuruti que o Guru roubou ele? É foda, mano. Fora a live do Forever Dolingo, verdade, verdade. Vocês estão, vocês estão estudando Dolingo, galera? Vocês estão fazendo Dolingo? Vocês, vocês, vocês fazem? Tu pensa em aprender espanhol? Sim, eu tô aprendendo. Eu tô fazendo dolingo de espanhol. Eu tô com cento e oitenta e... Não, cento e noventa e cinco dias de espanhol. Não, não, não de espanhol, mas tipo assim, tô num dolingo em geral. Mas espanhol, acho que eu tô com vinte mil de XP. Hoje teve dolingo? Não, não, a gente não tá fazendo muito mais na live. A gente vai voltar a fazer no futuro, mas atualmente não. Deixa eu ver se eu fiz o dolingo de hoje. Não. <coughs> Bora fazer? Rapidão, daí depois a gente finaliza a live e raida o Tazer. Fiquem aí, a gente vai fazer o Dolingo rapidão, E daí a gente vai raidar o Tazer já já. Ó. É, Bolinha, você consegue fazer a, uma prediction aí se eu vou errar? Uh, na verdade, faz uma prediction que é o seguinte: se eu vou ou não conseguir 80% de acerto. Porque é uma tarefa difícil. Que vai começar agora. Tarefa difícil. Faz a aposta de, tipo assim, 80%. 80% é fácil. Não, assim, sim. Eu tô ligado, tô ligado. É, vocês apostam no que vocês acham. Se vocês acham que é fácil, vota que eu vou conseguir. Se vocês acham que é difícil, vota no não. Bota aí, galera. Vota, é, votação não. É, é apostas abertas. Usem seus pontos aí na, na previsão, na, na prediction. E, vambora. Ó, lembrando que se eu errar muito, vocês vão ficar ricos, porque a galera tá tudo indo no sim, então tem que votar no não também. Prediction tá aberta. Ai, ai. Cinco minutinhos, eu vou deixar nessa tela aqui por enquanto. Deixa eu ver o que tá rolando lá no Twitter enquanto isso. Scott faltou hoje, é verdade, é verdade. Ai, é, ai. Acho que poucas pessoas veem. Poucas pessoas viram, Marco. Pou poucas pessoas viram. Ele é o líder dos do, do, do duvidadores? É, pois é. muito sono eu sou vice líder entendi o scott é casado com quem o scott é casado com o gui né não sei não lembro tá meio confuso tá meio confuso Eu vou fechar a prediction, tá bom, galera? Eu vou fechar a prediction. Pronto. Agora, uh, predictions fechadas. Bora pro domingo de hoje. Bora lá, bora lá. Deixa eu só adicionar um pouquinho a música. Não, I don't read books at work. Não, eu no Leo livros em el trabalho. Eu uh, escrevo em espanhol e francês. Ah, escrevo bem. Bem. Nice. Carla has very pretty shoes. Tem sapatos muito bonitos. How many green shirts, t-shirts do you need? Quantas, Quantas? camisetas Cam verdes? verdes? Necesitas. Mi hermana siempre está aburrida. Mi hermana siempre está aburrida. El niño está. Está. Ya yeah, uh, está. Feliz. Okay, okay. Esta carta é es de Inglaterra. Esta carta é es de Inglaterra. Esta carta é es de Inglaterra. Pedro always needs large pants. Sempre necessitas cal, não, pantal, não, é pantalones. Pantalones grandes. Yes. El jefe lee los mensajes ahora. El jefe lee El mensajes. Mensajes. Aora. Oh! El refelel los mensajes. Ah. Uh. Oh, ok, ok. This is my favorite dress. Este is. Es mi vestido, vestido favorito. favorito. Carla, hum Usted está mal? Não, bien? O mal. Nice. The secretary writes the letters on Mondays. La secretaria... La secretaria. Escreve es las la cartas, cartas... Los lunes. Lo lunes. Nice. El jefe lee los mensajes ahora. Nice. Yeah, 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 foi bem fácil. Dessa vez eu não errei tanto. Mas tinha vez que eu errava mais de 80, gente. Tinha vez que eu errava mais de 80. Na próxima vez eu faço mais... Se eu errar uma questão, sabe? Alguma coisa assim, mas, mas. Na próxima vez eu faço de uma forma melhor. Bom, é isso. Vamos, vamos de raid no Tazer? 195 dias, hein? Cinco dias, hein, galera? Pro. Uh, pro 200, hein? Vambora, mano. Let's go, let's go, cara. É muito legal, mano. Bom, é, vamos de raid lá no Taser. É, a live de hoje, eu tô fazendo lives mais curtas recentemente, porque o foco é mais só conversar do que tá acontecendo. Eu não tô jogando muito live, porque eu tô usando mais o tempo para ler e fazer as coisas do canal. É... Ah, tô... é outra coisa também, eu tô vendo se eu vou me inscrever ou não pro Minecraft Champions Rising. Já viu o Minecraft? Eu não sei se vocês conhecem. O Minecraft Championship tem uma, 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 uma divisão para novos criadores de conteúdo, que é o Champions Rising. Eu tô pensando ainda se eu vou ou não. Provavelmente não, mas vamos ver. Uh, vamos lá de hide no Tazercraft, galera. Live especial de 200 dias, acho que não. Não sei, não sei. <laughs> é isso, galera, vamos de hide lá no Tazercraft. Muito obrigado de verdade pela presença. Se vocês tiverem alguma coisa para mandar, alguma coisa para falar para mim, manda na DM do Twitter ou na DM do Instagram, tá bom? Geralmente clipe manda na DM do Twitter, tá bom? Mas tipo outra coisa, vocês mandam na DM do Instagram. É isso galera, amo vocês vejo vocês lá no live do Taser e uh, é isso. Eles não estão fazendo nada de errado agora, como assim? Eu quero ver, quero ver. Vamos ver o que, que o pac e o Mike estão fazendo. É isso. Vou lá comer alguma coisa porque estou com fome e vambora. embora. Até mais galera. Foi muito boa. Vamos embora, vamos embora vamos embora, Belly. É isso galera, amo vocês, vejo vocês. Depois. E lembrem-se, vejam os stories, tá? Eu tô postando muito, muito stories, diariamente, uns 15 por dia. Então, se vocês quiserem saber o que tá acontecendo comigo no exato momento, vê os stories, tá bom? Stories é bom. Falou!